Mulheres com eventos de... Vá! Apanhas os atendidos. É uma cidade. Não! Vá! Até que é para abrir a caixa e para ver, para adivinharem o que tem lá dentro. Mas guardam para você. Só que depois é que dizem. É para palparem. Sim, só para palparem e pensam para vocês, não dizem nada. Vai e podes abrir. Joana, podes abrir, pode abrir. Só para você. Isto é um monstro. É bicho, não é? É uma coisa boa. Só para você. Já sei o que é. Só para você. Só para ainda não. Ainda não. Já sei o que é. Acho que eu não sei. O que é que isso diz?